Fala galera, você está no Gameplay RJ. Quem fala com vocês é o David Jones. E galera, o início do gameplay de Horizon Forbidden West, tá? Olha só, quero agradecer a Sony, né, PlayStation, que me mandaram esse jogo com bastante antecedência, que dá tempo da gente fazer nossos conteúdos com, né, bastante tempo. Obrigado. E a gente vai jogar um dos grandes lançamentos do ano. Já tô aqui, ó, português brasileiro, falas e vídeos português brasileiro, tudo em português. Contrastezinho aqui, ah, tá bom, 50, vamos começar essa brincadeira. Sony Interactive Entertainment presents Horizon Forbidden West. Vamos lá, tem abertura? Guerrilla Games, né? Desenvolvedora. Estúdio, né? Durante uma vida inteira de busca por conhecimento, uma dúvida me consumia. Como foi que nosso mundo surgiu? Os antigos pereceram 1 milênio atrás e extinguiram todas as formas de vida. Ela me mostrou como ele renasceu. Uma menininha exilada, ignorante da própria importância. Graças a ela, eu descobri que a vida só foi salva por um milagre tecnológico. Zero Dawn. Um sistema de terraformação composto de 9 funções subordinadas. Cada uma ajudando a transformar uma terra árida e estéril a uma paisagem exuberante. Cuidada e protegida pelas máquinas. E com ela, eu descobri o maior segredo de todos. O segredo da vida dela. Que ela é uma clone de Elizabeth Sobeck, criadora do Zero Dawn. Nascida para impedir uma nova extinção. Iniciada por Hades, uma IA viu que ganhou consciência após receber um sinal misterioso. E com uma pequena ajuda minha, ela triunfou na grande batalha na cidade de e se tornou a campeã da humanidade. Mas por mais útil que ela seja, agora preciso deixá-la. Pois enquanto ela busca consertar o que Hades destruiu, eu fiz uma nova descoberta que anuncia tanto destruição como oportunidade. Bom, tá aí, né, um resumo da história do primeiro jogo. Para quem não tava familiarizado, foi, né, mais ou menos isso que aconteceu. Bom resumo, rapidinho e tal, bem legal. Vamos começar, né? Novo jogo. Vamos jogar o normal, ó, tem 5 níveis de dificuldade, legal. Vambora. Explorador e guiada. Informação mínima interface, observa onde se orientar, marcadores e ícones para ajudar. Ah, a gente sempre utiliza os marcadores, né? Se ficar muito marcador, assim, se for coisa além do normal, aí eu tiro. Ah, salvamento automático ao longo das missões e tal. Beleza. Estou quase sem tempo, Elizabeth. A Terra está morrendo. As pessoas estão sofrendo. E vão morrer de fome. Tudo por causa de um sistema de terraformação que está descontrolado. E só eu posso resolver. Só eu tenho o código genético.
Não vai demorar para a situação ficar irreversível. E aí? Extinção. Há meses eu tenho procurado o que preciso. Um backup da Gaia, que você projetou para controlar o sistema. Mas sempre que pareço ter uma pista, ela não leva a nada. E toda noite tem o mesmo sonho. Eu ando por um campo de flores, sob a luz de um céu estrelado. E quando chego ao centro dele, você está lá, Elizabeth. À minha espera, embora você tenha morrido há 1000 anos, você é quem mais se assemelha a uma mãe para mim. Por um momento, me sinto completa. Mas isso nunca dura. Sempre acabo sozinha. Este mundo é seu legado, Elizabeth. Não vou deixar que ele morra. O Vale Adiante é a única pista que resta. A última esperança de achar o backup. Vou fazer o que precisar para obtê-lo. Eu prometo. Varl? Ora, se não é ela, a salvadora de Meridiana, a ungida dos Nora. Você sabe que eu odeio ser chamada assim. Olha, considere uma punição por fugir de nós na mesma noite em que vencemos o Hades. Eu cresci como exilada. Lembra? Não sou muito de festas. É. Mas aquela era em sua honra. Só tô te lembrando. E aí? Qual é a missão? Deve ser urgente pra ter ido tão rápido. Investigar umas... Ou talvez tenha alguma coisa a ver com a peste? As duas coisas, mas... preciso... Ah, não. Eu tô atrás de você faz tempo. Tá tudo bem. Depois de tudo que fez pra ajudar os Nora e a minha família, eu jurei ajudar você, acima de tudo. Por isso agora eu tô com você. Não tem como fugir. Ok, mas se vai mesmo vir comigo, precisa ser capaz de ver o que eu vejo. Um foco? Nunca pensei que teria sua visão especial. Depois vou dar mais um e ensino a fazer backup dos dados. Dados? Informações no dispositivo. Tem muito o que aprender. Eu vou explicar tudo pra você aos poucos. É desse jeito que você viu? Desde que eu era criança. Vamos.
Vamos lá? Certo. Sofri uns arranhões no caminho até aqui. Seria bom procurar ervas medicinais, abastecer. Então essa vai ser sua primeira lição sobre o foco. Tá legal, então. Vamos começar. Aí, na moral, deixa eu dar um pause aqui. É... que cutscene insana, né? Assim, gráfico completamente insano dessa cutscene, né? E uma coisa que eu gostei, tudo bem, não deu pra ver tanto disso ainda, mas um dos defeitos, na minha opinião, do primeiro, né, Horizon Zero Dawn, eram as expressões faciais, que não eram muito boas. Já deu pra ver que deu uma melhorada considerável. Óbvio, foi anos depois, claro que tem que melhorar. Vamos lá, tamo aqui com o Eloy. Essas plantas são diferentes daquelas nas terras. Colete celeste medicinal, que deve ser essa aqui, né? Ajuda a ver o que a gente precisa. Fazer tal um número limitado, aí cura e tal, com, né, botão pra cima. Ah, já tá pedindo pra gente usar, né, lá. É, bom, pelo menos fazem você se sentir melhor. Beleza, vamos seguir adiante. Vamos lá. No botão, ó, pegar mais algumas delas pelo o X pula. É, boa ideia. Quadrado ela se abaixa. Vamos lá. Pegar mais. É, o gráfico do gameplay também tá... excepcional, é melhor parada que o PlayStation já fez, eu acho que com facilidade, assim, em termos gráficos, né? Os cabelos dela, tá um negócio de louco isso aqui é o quê? Daminar a peste. A peste tá infectando todas as plantas, tá mudando elas. Se continuar assim, nada vai crescer. A gente precisa resolver isso. Tudo bem, eu já... ó, arco e flecha aqui, né? Já, tô sem flecha. Provavelmente vai ter tutorial de como fazer flechas, né? É pra lá que preciso ir. É assim, galera. Realmente, eu tô bem, bem impressionado com os gráficos desse jogo. O backup? Então... ah, dá pra fazer um tibum, vamos lá. É uma IA... é difícil de explicar. Caraca, debaixo d'água, que irado, mané. É, ela ainda não tem um troço de respirar debaixo d'água, né? Que é isso aqui? Achei uma... pega? É como se fosse um conjunto de instruções pra consertar o mundo. Parece complicado. Como é que mergulha? Ah, o quadrado. Pô, o sistema de nadar é bem, bem, bem interessante. O bola, ela dá um dashzinho debaixo d'água. Lembrando que agora, né, a gente vai poder mergulhar em tudo, basicamente. É, isso aqui é o... R3 ativa o foco, né? Aí foi esse negocinho que vocês viram. Ó, tem uns bichos ali, mas não tem... tomar cuidado, né? Porque eu não tenho nem flecha. Esse... caraca, que bagulho lindo, hein, galera? Pelo amor de Deus. Socorro, hein? Vamos lá, chegamos nas ruínas antigas. Não estamos chegando ainda, né? Quantas flechas naquela máquina? Ahá! Melhor olhar mais de perto. Quero, me dá essas flechas aí, na moralzinha. Eu tô aqui na carcaça, cadê? Meu amigo. Ah! É a porrada também com a lança, né? Agora tem mais. Ah, agora tá mais liberado pra bater à vontade com a lança. Legal, porque a lança era uma arma interessante.
Só que a gente não tinha... Ó, peguei o galho aqui. Só que a gente não tinha... É, não pude usar tão livre assim, né? Agora ficou mais. Olha. Eu não sei não, mas eu acho que bugou, hein? Tá vendo que eu tô aqui. Posso até usar o foco e tal, mas eu não consigo examinar. Vamos carregar o jogo, vai. Iniciar o jogo soft. Ó, vamos lá. É, realmente tava bugado. Essa máquina foi abatida há pouco tempo. Quem mais viria até aqui? Não sei não. Mas é melhor a gente fazer umas flechas. Pode ter encrenca pela frente. Tem galhos do rio perto do córrego. É, o tutorial para fazer as flechas, né? A gente usa esses galhos. Tem um sistema de crafting simples, mas interessante, vamos, né? Vamos fazer umas flechas. Eu já vou abrir, deixa eu só pegar mais galho. A água desse jogo tá o bicho. Olha um. Tá a flecha aqui, eu seguro. Muito bem. Pronto. Idem. Flechas prontas. Bora. Tem mais cabe. Mas eu não consigo alcançar daqui. Nada que uma boa flecha certeira não resolva. Só preciso mirar na trava. Muito bem. Muito denso, né, o cenário também, né? Pela deusa, que lugar é esse? Não sei. Ó a praga ali, ó. A transmissão. A gente precisa entrar aí. Então, como ficou a situação em Meridiana? Bom, teve uma confusão quando viram que você foi embora. Mas algumas pessoas consideraram que você só iria embora se fosse atrás de alguma coisa importante. E era importante mesmo. O carro. Encontra uma entrada, beleza. Opa! Pra passar aqui? Não. Eloy, por aqui! Opa, achou? Talvez a gente consiga descer por aqui. Lutear, né? Falta flecha que não pode. Vem por aqui. Vai pro mato. Nunca vi uma daquela antes. As máquinas mortas deixaram ele alerta. Como quer lidar com ela? O foco pode ajudar. A gente pode analisar a máquina antes. Parece uma lontra, né? Tá bom. Só um segundo. Então, tá vendo essas partes brilhando? São os pontos fracos. Pronto. Vamos lá, eu tô pronto. Vamos lá. Na cara. Foi. Parece uma lontra, né? Cara, as máquinas são a parada mais maneira desse jogo, são essas máquinas, cara. Sinceramente. É... Mais um vindo. Mais um? É, esse é tipo um vigia, né? Morto. O foco sabe disso tudo. Ele lê os dados da máquina. Como caçador estudando a presa? É, tipo isso. Então, depois que eu fui embora, o que o resto do pessoal fez? Bom, assim que a celebração terminou, minha mãe levou o resto dos Nora pra casa.
O Rei Sol colocou os Karja pra... Rei Sol. E eu parti atrás de você. Outra escada. Preciso acertar. Alguém disparou contra a máquina. Carai, vou te falar que... Achei primeiro quando caí dentro de uma ruína. Começamos no bem. Achei os outros em um estoque antigo um tempo atrás. Pokémon e esse aqui, porque eu tô curtindo pra caramba, hein? Tô curtindo muito. Acho que teremos aí um bom primeiro semestre, porque ainda tem Elden Ring e Dying Light esse mês. Vambora. Farzinit. Eu sei que eles trocavam tecnologia com o Zero Dawn. Mas por que teriam um backup da Gaia? É, a gente tá procurando backup da Gaia, né? Por favor, registrem-se na recepção para visita. Talvez queiram que a gente confira com eles? Cara, tá bom, hein? Esse bagulho tá maneiro, hein? Pelo amor de Deus. Olha como o cenário é denso, cara. Eu tô jogando PlayStation 5, tá? Pra quem tá se perguntando, né? Tem equipamento de escalada. Derrubaram isso lá de cima. Que é isso? Equipamento de escalada. Quem deixou isso aqui também deve ter abatido as máquinas que a gente viu. E aí, onde estão agora? Sempre bom pegar os... Que cheiro é esse? Um acampamento. Ih, morreu geral. Devem ter vindo pra cá em busca de sucata. Nossa, isso explica o cheiro. Me parece que alguma coisa grande veio de cima. Caiu em cima do acampamento. Depois atravessou a parede. Melhor dar uma olhada nos escombros naquele buraco. O que quer que tenha caído aqui, levou isso junto com a queda. Se eu conseguir remover parte dos escombros, acho que consigo passar. Talvez eu encontre algo de útil no acampamento. Eloy, vem aqui. Acho que encontrei alguma coisa. Um boneco de treino. Onde é que tá o... Depois eu vejo o que são esses itens, né? Eu vou catando um monte de sucata, né? Tem que lootear, né, cara? Regra clara. Tem loot, tem like. Sem loot, sem like. Oh. Y'all. Eu acho que é algum tipo de protótipo Ulceron. Parece que o gancho pode se prender às coisas. E isso aqui puxa ele de volta. Parece que tá quebrado, mas talvez dê pra consertar. Prende nos escombros. Daí é só puxar. Talvez funcione. O foco pode ajudar a gente a encontrar algo pra consertar a ferramenta. Meu foco achou umas coisas pra gente conferir. Vamos lá. É que o que eu tô vendo é que a gente vai liberar as novas ferramentas, né? Que a gente já viu nos trailers. O ácido atravessou a armadura. Uma peça de máquina pode ajudar no conserto. Tem mais ou é... Só isso. Não, tem mais ali. Cabo de máquina. Melhor que corda. Melhor que corda. Acho que já tenho o que preciso pra consertar a ferramenta. Beleza. Ou talvez fazer algo melhor. Você pode usar essa bancada. Ah, tem o workbench ali. Eu bem que vi quando a gente passou por aqui. Ah, interessante. Lança gancho. Vamos fazer. Pronto. Um lança gancho.
Vou testá-lo nos escombros. O workbench ali e tal. Ó, lança-gas de ferramenta adversário permite manipular objetos de forma irregular. Ok. Mas como que usa? Ah. L2 triângulo. Ah, ok. Aí você bota triângulo e você troca. Tem que segurar? Isso. Funcionou melhor do que imaginava. Vambora. Bom, pelo visto não tem nenhum jeito fácil de sair daqui. Melhor eu analisar a área. A gente precisa achar um caminho. Pra que essa coisa ser? Vamos ver, né? Que é isso? Uou! Bom dia! Meu nome é Oswald Dalgard e é um grande prazer apresentar a vocês Far Zenith. Esqueçam o que acham que sabem sobre nós. A verdade é simples. Falamos rumo às estrelas, mesmo que tenham que percorrer 8,6 anos-luz no espaço para chegar lá. Por favor, agora prossigam para o auditório, onde vamos revelar nossos planos. Tá bom. Vamos lá, né? O que será que tem nesse auditório? Logo vamos descobrir. O pulso não foi tão útil. Melhor analisar. Oh, ah, ali dá pra eu subir ali com gancho agora, novidade, né? Tem coisa aqui também. Aquela porta parece promissora. Mas como eu chego lá? É que é a liberação manual. Acho okay. que não consigo alcançar a escada daqui. Acho que não tô fazendo direito. Não é isso? O suporte de gancho. Não tá funcionando. Você pode usar lança-gancho pra prender esse ponto. Pule... Ah, tá. Só pular e apertar o X. Nossa, irado. Uau. Irado. Esse lança-gancho é útil. Tem aqui em cima. Só tem um dele. Relaxa, vou achar um jeito de você subir. É, dá pra eu passar pra lá. Mas o que que tem aqui? O que que é isso? Nada. Tá, vou continuar aqui então. Ah, sim, pra escalar. Beleza. Ó, aperte X quando o corpo é da sua distância, tá? Caraca, hein? A menina é sinistra demais, hein? Tá, preciso baixar a escada pro Vol. Mas eu queria ir ali também. Será que eu consigo correndo? Pegar e loot, né? Tem loot, tem like. Não. Deixa eu ver como que eu vou fazer pra subir ali. Vamos lá. Agora sim, Vol. Obrigado. Pô, mas como é que eu subo ali? Será que eu consigo? Não. Ah, será que eu consigo puxar o baú? Ah! Legal! Vambora. Humanos, Homo sapiens, nós. Nós sempre desafiamos limites como exploradores, pioneiros, inventores.
E agora Farzini te dará o próximo passo para o futuro. É por isso que orgulhosamente ressuscitamos a Odisseia. O que nossos governos abandonaram em órbita, Farzini te tornará realidade em menos de uma década. Mas isso é só o começo. Com a nave enfim concluída, enviaremos a Odisseia e sua tripulação aonde jamais pisamos. O sistema Sirius. Lá, criaremos a primeira colônia humana espacial. A Odisseia pode levar 300 anos para chegar. Mas quando olharmos para o céu noturno, saberemos que estão a caminho. E nas palavras do nosso fundador, o falecido Peter Tivium-Bain, a maior forma de imortalidade é... Falha de dados. Reprodução falhou. Os antigos podiam voar pelos céus? Entre as... Sim, digamos... Essa nave, a Odisseia, não chegou à outra estrela. Algo deu errado e ela explodiu. Por isso a Elizabeth deu a eles um backup da Gaia? Pra tal colônia? Erro. Arquivo de apresentação corrompido. Arquivo de recrutamento de membro disponível. Deseja reativar? Sim, reativar. Quero ver o que mais eles têm a dizer. Todos viram as projeções. Economia instável. Novos biocontágios. IAs rebelando-se. Quanto tempo até outra catástrofe criar riscos inaceitáveis para a elite do mundo? Aqui na Farzini te dizemos, escapar do inevitável. E assim rumamos às estrelas. Agora já viram o que estamos fazendo aqui. Infraestrutura para apoiar a construção da Odisseia. Um data center de última geração para facilitar os rápidos avanços tecnológicos. E já viram como estamos gerindo a percepção pública? Invista. Junte-se a nós. Garanta seu lugar na Odisseia. Preserve seu estilo de vida, além das questões terrenas. Bom, estavam certos sobre o fim do mundo. Só não sabiam como seria. Ainda. Então tudo o que eles falaram lá, sobre o próximo passo da humanidade, era tudo mentira. Essas pessoas só queriam mesmo salvar elas próprias. Sim, mas... acabou não dando muito certo pra eles. O tal de Oswald mencionou um data center. Isso. O backup. Deve estar armazenado aí. Eu não vou conseguir nadar até aí. Pelo visto, teremos que achar outro jeito. Vamos. Bom, galera, olha só. Eu vou finalizar esse vídeo por aqui. Realmente, o jogo tá belíssimo. Teve uns bugzinhos aí de voz, vamos, né? Dar um jeito. Mas eu achei até agora muito, muito, muito legal. O primeiro jogo é muito bom e esse parece ser uma evolução, né? Eles eram capazes de várias... pro bem e pro mal. De várias coisas. Eu farei live disso aqui, então aguardem lá na Twitch David Jones, certamente farei live. E a gente vai acompanhar isso junto, tá? Muito obrigado a todo mundo que assistiu, galera. Não esquece de clicar no gostei e de se inscrever. Até a próxima, gente, com mais um jogo, mais um vídeo. Valeu!